nele. Controle, esse ataque mobilizou o suspeito. Pronto para detê-lo. Está mirando em mim e ele não vai parar. Onde pegamos ele? Não vai a lugar algum. Câmbio. 10-4 nessa detenção. Continue a perseguição dos suspeitos restantes. Veículo imobilizado. Levando para custódia. Essa corrida acabou. A corrida mal chegou a começar. Bom trabalho, companheiro.